Olá, amigo. Sou Conrado Paulino da Rosa, advogado e presidente do IBDFON Rio Grande do Sul, e tenho o prazer de convidar vocês a conhecer a quinta edição do meu curso de Direito de Família Contemporâneo. A obra está com 672 páginas, completamente atualizado, com a súmula 621 editada no final de 2018 pelo STJ, e também com as alterações promovidas no Código Civil pela Lei 13.715, que modificou as hipóteses de perda do poder familiar. Então, convido todos vocês a conhecer a mais nova edição para que a gente possa construir um novo direito de família.